Bom dia, galerinha. Vou iniciar aqui fazer um. É isso aí, galera. Tava aqui no Zoom. Olha o nego aí, o nego. Vou fazer um negócio aqui, galera. É isso aí.
Aí, galera. É isso aí, galera. Comenta muito, dá muito like, compartilha, ativa o sininho para ter mais conteúdo. É isso aí, galera. Olha, tem ali uma sujeira ali. E agora eu tô filmando aqui para fazer a limpeza. É isso aí, galera. Olha os pés de coco aí, ó. Os cocos aí, ó. Olha. Coco bonito, aqui é coco bonito, ó. Pé de manga. Ali também os cocos que tá pesado. Aqui atrás é a maré aqui, galera, olha. A maré, ó. As casas lá atrás. Compartilha, ativa o sininho para ter mais conteúdo aí. Você vê na maré aí, galera. Lá atrás é a maré, vai bater lá no braço do mar. É isso aí, galera. Comenta muito, dá muito like. O que você acha aqui no meu que tá? É todo murado, ó. Todo muradinho, ó. Olha o fogão aí, ó. É isso aí, galera. Comenta muito, dá muito like, compartilha. Ó, meu cachorro aí. Olha, você é bravo. Você é bravo. Aqui, ó o outro ali, ó. Ó o outro. Ó o outro aqui, galera. É isso aí, galera. Muito like. É isso aí, ó. Dia a dia da minha vida. Olha, meus cachorros aqui, ó. Ele aí brincando aí, é outro aqui. Esse aqui é bravo, esse aqui é bravo. Esse aqui deram a gente quando ele era já grande. Mas não respeita não. Ele morde mesmo, não tem boquinha não. Deram a gente já grande, cachorro tem que dar pequeno como aquele ali, ó. Aquele ali já morde a gente, ó. Quanto mais esse aqui, ó. Mas esse aqui tá ficando doce já. Ele mordia que só... Né, pai? Pai tá mordendo mais não, né, pai? Tá mordendo, pai? Né, pai? É isso aí, galera. Olha o que tem isso aí, olha. Olha o fogo que tem isso aí, olha aí. Labareda de fogo. Eita. É isso aí, galera. Espero que vocês gostam aí desse vídeo aí, ó. Tava ali só sujando aqui, ó. Que essas casas aqui vai sair. Eu não dou muito grão aqui, eu limpei, ó. Os matos tá mais morrendo aqui, ó. De vez em quando tem uns caranguejos aqui, uns gamu. Tava agora aqui mesmo no buraco aqui, ó. Olha. Ele ali, olha. Ele ali pegando a goiaba. Botei a goiaba ali. Gamu. Olha um fogo intenso. Eita, que fogão, é? Chega quente, galera. Olha aí, galera. Olha como é aqui, ó. A maré. É lá atrás a maré, galera. Olha. E a casa da vizinha aqui, ó. É isso aí, galera. Comenta muito, ó, pé de goiaba. Olha, nune. Olha, pé de graviola. Ó, pé de graviola. É isso aí, galera. Comenta muito, dá muito like, compartilha. Ativa o sininho, que você já quer fazer a limpeza. Ele tá limpando, galera. Senão aqui de vez em quando tem umas cobrinhas. Que aqui atrás é maré. Aí tem que tá limpando, galera. É isso aí, galera. Quem que vocês gostam aí, ó? Tá queimando aí, ó. É isso aí, galera. Comenta muito, dá muito like. Compartilha, tava barbudo. Fia barba, olha a diferença. Aí eu vou cortar o cabelo. É isso aí, galera. Feliz... Hoje é 2. Feliz janeiro aí, ó. Pra todo mundo aí. Que Deus abençoe. A todos aqueles que assinam, que nem assina. Deus vem abençoar. Dar alegria, tirar depressão, angústia. Viver alegre. Mesmo com pouco dinheiro, ou sem dinheiro, ou com dinheiro. Mas que a gente seja alegre. Vai se divertir, vai pra praia. Veja muitos conteúdos aí das galera. Esses caras YouTube aí, eu espero. Eu gosto muito de todos. Não posso dizer o nome dos caras todos aqui. Se puder dizer, eu digo.
Todos os youtubers aí, Deus abençoe cada um. Aqueles assinantes, que Deus abençoe também. Vocês são fera. Sem vocês a gente não é nada. A gente não sabe filmar. Só com vocês mesmos. Só a alegria é vocês mesmos. Comenta, compartilha, ativa o sininho para ter mais conteúdo. É isso aí, galera. Creio que vocês gostaram desse vídeo aí, ó. Queimando aí, ó. É isso aí. Fui!